Entre as plantas daninhas de folhas largas, a gente tem uma diversidade muito grande de espécies. Você sabe identificá-las corretamente? Identificar as plantas daninhas de folha larga de maneira correta é muito importante para o nosso manejo. Por exemplo, tem muitas plantas daninhas de folhas largas que elas não são controladas efetivamente por herbicidas pós-emergentes. A gente tem um exemplo aqui da Richardia brasiliensis, popularmente conhecido como poaia branca. A gente vê aqui, primeiro ponto, né? Folhas lanceoladas, é muito característico a inflorescência dela, né? Branca, muito bem destacada. E quando eu olho aqui em mais detalhe, o que que eu vejo, né? O caule, em alguns lugares, esverdeado, arroxeado, muita pilosidade. Essa planta daninha aqui é da família das rubiáceas, mesma família da erva quente, da vassourinha de botão, e tem alguns herbicidas que são específicos para o controle dessa família de plantas daninhas. Algumas pessoas podem confundir essa planta daninha com essa outra que eu estou mostrando para vocês, a erva de touro, Tridax procumbens, é da família das asteráceas. A primeira coisa que a gente vê aqui de diferente é a inflorescência, né? Ela é característica, tem pétalas amareladas quando está aberta. As folhas, diferentemente da outra planta daninha, ela tem essa questão de ser serrilhada nas bordaduras. Diferentemente também, ela não tem sulcos na folha como a Richardia. E o caule aqui, a gente vê que tem semelhanças, né, como essa pilosidade. No entanto, a erva de touro, ela tende a ser mais ereta do que a poaia branca.